bem, gente. Olha só, começando por aqui mais um programa Espaço da Fama na Guarufama TV, juntinho com a TV Guarulhos. Olha, muito obrigado você que está curtindo nosso programa na TV Guarulhos. Não se esqueça de espalhar pro pessoal, viu? Toda segunda-feira, das 11h30 ao meio-dia e 30, canal 3 da NET. É TV a cabo, viu, gente? Não? O pessoal fala assim, ah, mas é na internet? Não, não é na internet, é na NET, canal a cabo. Canal 3, tá certo? Mandando um super abraço também pro Fernando Mauro, da TV Guarulhos. Muito obrigada, viu? Pela oportunidade da gente estar aí mostrando o nosso trabalho. Quero mandar um super abraço também à revista 100% Caipira, meu amigo Eduardo Reis. Logo, logo estará por aqui trazendo seus violeiros lá de Osasco. Beijão para vocês aí. Muito obrigado pelo carinho, viu? E também nosso amigo Alexandre Ábido. É, ele falou assim, não fala com o U no final, não. Fala Ábido. Eita, menino, beijo para você, viu? E não se esqueça, nosso programa também está na playlist aí da TV Série Cine. Beijo para vocês. E vamos começando o programa de hoje assim, hein? Em alto astral. Só sucesso para vocês. Com vocês, Luíde Santo, aqui no Espaço da Fama. Segura! Está triste comigo, quero entender. Eu não passo mais nem um minuto longe de ti. O meu coração dispara quando estou ao teu lado. Já sabemos como vai ser, serei seu amado. Persistente sou, nada me detém, desisti jamais. Eu quero o seu bem, canto Catherine, pra você se encantar. Canto Catherine, pra você me amar. Canto Catherine, quero te dizer, canto Catherine, ei paixão. Tarde pensava, queria te ver. Passear pelos campos afora é amor pra valer. De botina, fivela e chapéu, assim te satisfaz. Nesse clima de festa, te amo muito mais. Persistente sou, nada me detém, desisti jamais. Eu quero o seu bem, canto Catherine, pra você se encantar. Canto Catherine, pra você me amar. Canto Catherine, quero te dizer, canto Catherine, é paixão. Pensava, queria te ver. Passear pelos campos afora é amor pra valer. De botina, fivela e chapéu, assim te satisfaz. Nesse clima de festa, te amo muito mais. Persistente sou, nada me detém, desisti jamais. Eu quero o seu bem, canto Catherine, pra você se encantar. Canto Catherine, pra você me amar. Canto Catherine, eu quero te dizer, canto Catherine. Pra você se encantar, canto Catherine, pra você me amar, canto Catherine, quero te dizer, canto Catherine, pra você me amar.
meu Deus, Luigi Santo. Beleza. Olha só, aqui na Guarufama TV, no programa Espaço da Fama. Menino, prazer enorme, viu, receber você aqui. Eu que fico super feliz aqui mais uma vez no seu programa, né? A primeira vez que a gente esteve aqui foi uma grande repercussão aqui nas redes sociais, né? E a galera gostou bastante. A gente estava mais encamentado com bailarinos, né? Hoje, como eu também estou numa correria danada, vai para um programa, vai para uma rádio, então hoje eu estou aqui representando o country para o Brasil e para o mundo. Oh, coisa boa, viu? Vamos sentar um pouquinho para a gente conversar? Vamos. A gente está fazendo a live ali com o pessoal do Face. Muito obrigada, viu, gente? Hoje eu não falei ao vivo. Todo dia eu falo, estou fazendo uma live ao vivo, né? A produção fala assim, poxa vida, mas se é live, bom, mas... já é ao vivo, né? É ao vivo. E a live é legal porque parece que ela tem um alcance maior. E a galera curte bastante, né? E o bom é que tá sabendo em tempo real, né? Verdade. Sabe, se é que é aquilo que acontece nos bastidores mesmo? Olha só, o pessoal já tem recado aqui para você, viu? Adilson, do Alabama. O Adilson, quero agradecer aqui o Adilson do Nashville. Isso. Nashville. Isso. Adilson do Nashville, quero agradecer a CIA Nashville. Né? Eu fiz o convite para eles, mas hoje o pessoal também com seus compromissos, mas não vai faltar oportunidade de a gente estar aqui com eles. Ele colocou aqui, ó, dançar para esse cara aí é show. Gente, muito obrigado por estar acompanhando aí a nossa live, viu? Mandando um abraço aí para Adilson, para Rosa Maria também, que está ligadinha com a gente, Marlene de Jesus, Zé Bento, Montanhês. Bom, enfim, Expedito Filho, Leonel Aguiar, José Anélio também ligadinho, beijo, viu? Logo, logo a Chayane tá por aqui, viu? Mandando ver também. Olha, fala um pouquinho para mim aí da sua carreira. Daqui a pouquinho, gente, eu mando mais alô e abraço aí pro pessoal. Quanto tempo já tem Luigi Santo cantando country? Luigi Santo é jovem no country, né? Eu tô 3 anos e pouquinho, né? Na verdade, minha carreira no country começou no início de 2014. Mas, assim, a galera do Chapéu praticamente começou a me conhecer em 2015, né? Legal. O 2014 foi um experimento, né, de outros estilos que eu vim, né? E a gente começou a introduzir o country no repertório, foi pegando amizades aqui e ali, rádios, TV, e gerou todo esse sucesso que a gente está conquistando com muito trabalho, né, Tati? Ai, que bacana. Mas é recompensado por isso, né? Porque o pessoal gosta bastante do seu trabalho, curte bastante. Eu vejo lá suas redes sociais. O pessoal vem curtindo, né? Quando eu iniciei o country, inclusive muita gente falava, né? Você tem certeza que você vai para o country? É um estilo que não está tão forte nas grandes mídias, né? Não vai durar muito tempo. Então até me surpreendeu, porque eu estou sobrevivendo, né? E alcançando lugares que eu imaginei nunca alcançar. Olha que legal. E fala para mim, bom, daqui a pouquinho a gente fala as novidades, né? Porque tem bastante novidade aí dos bastidores. Nós vamos cantar mais um pouquinho. O pessoal que está aí, ó, tá todo mundo querendo ver você cantar. A Roseli, muito obrigado, viu, pelo carinho. O Gabriel Santiago também. Olha, beijo para vocês. Obrigado por estar sempre curtindo a nossa live, viu? E continue sempre assim, porque o programa Espaço da Fama sempre a partir das 14 horas aqui, mostrando grandes talentos para vocês. E você que está aí do outro lado também canta, dança, você que é escritor, quer mostrar o seu trabalho, vem para cá, tá bom? Entre em contato com a nossa produção. É 94487-2513. 94487-2513, viu? Depois aparece aí no GC para vocês. Olha, beijo enorme aí, quem tá ligadinho com a gente também, o Carlão da Vila Maria. Beijo, menino. Ele que tá lá na prefeitura curtindo. Que legal, né? Mandar um super abraço também pro Anderson. Anderson lá de Arujá. Ou ele é de Arujá ou é Santa Isabel. Ele tem um rancho lá, muito bom. Que legal. Logo, logo ele estará por aqui. Ele vai fazer uma visita para a gente, trazendo os vereadores, a prefeita, né, lá de Santa Isabel. Beijo para vocês. E vamos cantar mais um pouquinho? Vamos lá. Vamos fazer um pouquinho de música. A próxima música é qual que vai cantar agora? Eu vou fazer a primeira música que o Luigi apareceu para a galera do country, que foi Freedom. Gente, afasta a cadeira aí, porque agora vocês vão dançar, viu? Freedom é bom demais. Beijo para vocês. Eu volto já. Luigi Santo, no Espaço da Fama. Bora. Segura. Wake up, Billy
to see that they had been at the cultural before sunrise. The hope of my dream reefs my heart. My destiny as the venture headed to paradise. I leave it the world, I enjoy the speed. A rock and different bats, I always had a surprise. On two wheels, gray rings, I can fly. I not feel free, no wise. I know what I want, freedom. Because I was born into the world to be free. Freedom, because I was so. I want this freedom for me. Differences made me grow. For others that I went through, once on the road I learned much of what I know. I watch my star in each place. I feel a lot of emotion in the soul. I feel very happy in my body. With so many words to go, therefore I want. Because I was born into the world to be free. Freedom, because I was sold. I want this freedom for me. Freedom, freedom. Aí, Freedom, é sucesso aqui, viu? Espaço da Fama. Deixa eu te perguntar, você tem uma grande amizade, né, com o Adilson e a Claudinha? Bastante amizade, a gente se conheceu num evento em Mogi, né? Eles estavam ali para se apresentar com outra companhia que eles faziam parte. E aí o Adilson me conta, né? Eu estava no palco ali. E aí, quando eles ouviram um country, porque não é sempre que um artista country está por aí nos shows, né? E aí ele veio correndo com a turma dele. Eu também estava um pouco assim, meio desanimado, porque a galera estava me observando, mas não é um pessoal do country, né? E aí, quando eu vi a galera do chapéu, eu falei, ferrou, agora vai, o bicho vai pegar. E pegou mesmo, foi muito legal. Bacana, hein? E quantos shows vocês já fizeram juntos? Já dançou para vocês? Meu, não dá para ter a conta, não. É, já perdeu já? É, já perdi as contas já. É muito engraçado porque, como eu te falei, né? Quando eu comecei no country, o pessoal não apostava muito e até falava para desistir, né? Desistir, será que vai? E, meu, tá pintando muitos shows, graças a Deus. Claro que a gente vem fazendo um trabalho para que isso aconteça, né? Toda a equipe da a produção do Luiz de Santo que trabalha para que isso aconteça, né? Então, a gente faz uma estratégia de trabalho para poder desenvolver e tá rolando. Ai, que bacana. E fala um pouquinho aí para mim dos seus shows, agenda de show. Aí, a agenda dos shows tá cheia, né? Mas não pensem que está faturando tanto assim, não. Na verdade, é muito trabalho, né? São shows que a gente faz realmente com visão de divulgar o country. Mas eu tenho alguns shows aí especiais, né? Agora, dia 22, sábado, né? O próximo sábado agora, a gente está em Mogi. 23 tem a Queima do Alho, já vou deixar aqui o convite para você, Tati. Sim, né? Legal. Em Arujá também, no Rancho Pé da Roça. Né? Nós temos dia 30, um show maravilhoso em Caconde. Né? Caconde? É uma Queima do Alho também, é o Circuito Mineiro. Onde fica Caconde? Na verdade, é divisa de Minas Gerais, sul de Minas. Ah. É, eu tô espalhado. E é um show bacana porque a gente fez algumas apresentações no Sul Mineiro e tem um circuito da Queima do Alho, como tem em São Paulo. E a galera gostou do Luiz de Santo, então estaremos lá em Caconde, dia 30, né?
E dia 6 também, Sumaré, abrindo o show do Rio Negro e Solimões. Ah, eu vi, hein? Ficou legal aquela postagem. Vai ser legal. Tá show de bola, hein, gente? Não vão perder, não, hein? E um show que eu fiquei muito feliz, que eu tava te falando nos bastidores, que eu tive a notícia da minha agenda sexta-feira, né? Na verdade, a produção teve acesso à agenda sexta-feira e eu só fiquei sabendo ontem, né? Em cima da hora. Mas, enfim, Luigi Santo em Barretos novamente. Ai, que legal, hein? No palco, culturando. Demais. Às 9h50 da noite. Que bacana. Então é um horário praticamente nobre assim, para um artista que não tem tanta repercussão, né? A gente vai estar num horário bacana. Tem poucos artistas country que vão estar fazendo shows em Barretos. Então eu vou ser um deles e a galera do Chapéu com certeza vai gostar. Nossa, com certeza, viu? Olha, gente, então não vamos perder, viu? Luigi Santo lá em Barretos, dia. Lá vai ser dia 26 de agosto. 26 de agosto, às 21h50 no palco, é isso? Isso, sempre tem aquela atrasadinha, né? Então, praticamente 21h50, 22 horas, a gente vai estar lá no palco fazendo um country no Barretão. Olha que bacana. Gente, quero mandar um super abraço a Marta Goldinho, que está aí ligadinha com a gente também. O Bira Maciel, nosso amigo samurai. Beijo para você, viu, menino? Obrigado por estar aí junto com a gente. Tem bastante gente aqui assistindo, viu? Tá todo mundo, como disse o pessoal aqui, a Claudinha, né? Ele falou, estamos de olho. Pois é, eles vão estar comigo lá em Barretos. Vão dançar no palco também, né? A gente teve muita gente de companhias de dança, comitivas, pediram até para estar no palco com o Luigi Santo. Que, infelizmente, assim, é muita gente para a gente colocar, mas, de qualquer forma, o espaço do Barretos, além do palco, ele tem um tablado. Então, com certeza, nesse dia em especial, eu vou estar convidando os amigos, as comitivas, as companhias de dança, que não vão estar no palco, mas no tablado comigo, interagindo, né, com a galera. Então, a gente vai fazer um show aí para aproximar todo mundo. Ai, que legal. Vai ser bem bacana. E fala para mim, telefone de contato para show, como é que leva esse show maravilhoso aí? Bom, galera que quiser contratar Luigi Santo aí para fazer uma festa, um agito, é barulhento o negócio, né? Country é barulhento. Não, às vezes o pessoal quer me contratar para lugares mais tranquilos, não tem condições. Porque o country que eu faço é um country rock, né? É legal. Então ele é bem pau mesmo. Então o telefone é o 011-97777-2243. Olha, vamos de novo. Vamos lá, telefone de contato é o 011-97777-2243, Luigi Santo. E agora a Luigi Santo está com banda também, viu? Oh. Você vê, a gente está aperfeiçoando aí o negócio. Eu fiz um experimento, né? Como eu entrei no country, eu comecei fazendo sozinho, violão, depois eu levava o som sequenciado no computador, coloquei um baterista depois de um ano, e hoje eu já estou preparando uma mega banda aí, porque já está exigindo, né, Tati? Que legal. Então a gente está crescendo. Fiz um som completo já, né? Pois é. Dançarinos, banda e tudo mais. Banda e tudo mais. A gente fez uma apresentação semana passada, né, com banda, que eu vou estar postando nas minhas redes sociais para a galera conhecer. Foi muito engraçado, porque o pessoal nunca me viu chegar com mega banda, né? Falou, ixi, está dando certo mesmo o negócio. Mas não é. São amigos meus. O Giba, que é o produtor do meu CD, né, tá dando todo esse apoio, convidou a galera da banda, e a galera da banda apostou e acredita no Luigi. Então todo mundo tá junto, unido, né, acreditando e apostando no estilo ser uma nova tendência na música. Ah, com certeza, viu? Então, gente, aguarde bem esse nome, viu? Luigi Santo, é sucesso total. Olha, quero agradecer, viu, sua vinda aqui hoje, as portas estão abertas, quando quiser vir divulgar os seus shows, mostrar o seu trabalho, fica à vontade, viu? Eu quero aqui no ar agradecer você, Tati, dizer que a primeira vez que eu estive no programa teve muita repercussão. Que legal. Curtiu bastante, né, minha vinda aqui. A própria Tati, como apresentadora, me elogiaram bastante. Falou, poxa, programa legal. Que legal. Fico muito feliz. Foi bem bacana. E também eu torço, né, pelo apoio que você está me dando, divulgando o country music, que não é todo apresentador, toda televisão que abre as portas para nós, né? Então, eu tenho só a te agradecer. E pode ter certeza que toda caminhada que eu for, toda conquista, a gente sempre lembra das pessoas que nos apoiaram ali no começo, e você é uma delas.
Olha, muito obrigado, viu? Obrigado mesmo. E, gente, olha, eu falo para todo mundo, né? Aqui o Espaço da Fama, a gente procura realmente abrir o espaço aqui, porque está faltando, em Guarulhos principalmente, está muito carente, né? Agora a gente fez também uma parceria com o pessoal da Secretaria de Cultura, a Dalmir esteve aqui fazendo uma visita para a gente, junto com o Aldrey, já mandou alguns artistas de lá, e vai ter alguns eventos, então a gente vai fazendo, né, aquela parceria, aquela troca junto com eles. E vamos ver no que vai dar, né? Não, com certeza. E o pessoal também de casa aí também pode entrar em contato com a produção da Guarufama, interessados no show, que a Tati também representa a gente aí nesse nível. Aí. Olha, me senti importante agora, hein? Não, você, com certeza, né? É o que eu sempre falo, né? A gente não faz nada sozinho. É, uma andorinha só. É, não faz verão, né? Olha só. E quer deixar um agradecimento para mais alguém? Bom, eu quero agradecer em especial, né? É muita gente para agradecer, mas eu não vou citar nomes, mas eu quero agradecer a todas as companhias de dança e as comitivas, né, de São Paulo, do Brasil, que acompanham o Luiz de Santo. Tem companhias de dança que não estão aqui em São Paulo, mas estão de longe, me acompanhando, curtindo, falando do meu trabalho. Então, tudo isso, todo esse resultado é graças a vocês aí que dão esse apoio. Galera do Chapéu, muito obrigado a vocês. Olha só, mandar um super abraço. Qual o nome dela? A minha mãe, Terezinha. Sua mãe. Minha mãe, Terezinha, está aqui. Sua mãe, Terezinha. É, um abraço, viu? Obrigado por ter trazido esse talento aqui para a gente, viu? E vamos encerrar, qual é a última de hoje? Bom, a gente vai estar encerrando uma música super animada, que é a Sexta-feira, é a música de trabalho aí que a gente está levando. E é bacana porque é um country em português. Que, né, bacana. E é bem interessante que a galera, além de dançar, começa a cantar junto. Olha que, né, legal. Agora eu me lembrei daquela música, Sexta-feira, Sua Linda. Pois é. Sexta-feira é sempre um hit, né? É. Sempre um hit, né? Na verdade, essa música é composição do Giba, mas acredito que não foi no intuito de ser alguma coisa assim só para sexta-feira. Foi uma música, mas o Sexta-feira virou tema e deu certo, né? Que bacana, hein? Pena que hoje não é sexta-feira, né? Terça-feira. Mas está tudo ótimo também. Muito obrigado, viu? Que Deus te abençoe. Obrigado, Tati. Te dê muita saúde e muito mais sucesso, porque você merece. Não, depois que a gente pisa nesse palco, com certeza o sucesso chega mais longe. É muito, muito bacana. É, deixa eu ver aqui pertinho aqui. Gente, a gente vai ficar com o Luiz de Santo aqui, viu? E olha, eu quero mandar o quê? Ai, meu Deus do céu. Eita, nós, é mesmo. É porque, olha, Tatiana aqui hoje, acho que eu tô com sono, gente. Não tô enxergando direito. Aí essas perguntinhas que é perigosa. É mesmo. Antes de encerrar aqui esse quadro, viu? Você não sai daí, porque ainda hoje tem muita gente boa passando aqui pelo programa. Hoje tem Vera Bianca e Guaru. Daqui a pouquinho aqui, sanfona e viola até umas horas. Olha só. Tem também Mônica Mendes daqui a pouquinho com vocês. E o Wellington Paris, ele acabou de chegar do Paraná. Olha que bacana. Legal, o pessoal veio do Paraná para se apresentar aqui. Quero agradecer também o pessoal que está saindo aí, né? Suas cidades para vir para cá. Veio também, semana passada, uma dupla maravilhosa, Gospel Arrocha. Caramba. É, bacana, viu? Geise e Josiel, beijo para vocês, Rio Grande do Sul. Olha só que bacana. Você vê que bacana? Muito legal. Então, agora eu vou fazer a pergunta para você. Com todos esses parceiros, esse tempo seu aí na música, conta pra gente um fato engraçado que aconteceu, aquele que marcou. Cara, todo mundo faz essa carinha, muito engraçado. Assim, o artista, quando a gente está se apresentando, tem várias cenas engraçadas, né? Mas já teve situações de eu chegar em programa de televisão, né? Que, de repente, você está cantando, o pedestal desmonta. Então, você tem que ter um jogo de cintura danado, né? Mas, beleza, você está cantando, o bicho cai, você vai descendo junto, né? Mas aí chega uma hora que as pernas não abrem mais, né? Não vai mais. Então, já aconteceu em algum programa de televisão acontecer isso, e foi muito engraçado, assim, o pessoal ficar olhando. Aí, eu, quando caiu de vez, eu deixei de lado e continuei fazendo. E assim vai, né? Qual é o passinho vagabundo da sexta-feira? Sexta. Estão falando assim, ó, chama-se passo vagabundo. Então, agora complicou, porque esse passo só o Adilson sabe fazer.
Então, tá convocada a Dilson e Claudinha para vir aqui com o Luigi fazer o passinho vagabundo, viu, menino? Aí é só com pediu, agora vai ter que fazer, porque a gente está na live e o pessoal, né? É, e eles criaram esse passo exatamente, né? E aplica-se muito nas músicas que eu faço em show. Então, aí tem que ser com eles mesmo. Meu pra dançarina é bem complicado. Olha, né? Aí, tá vendo? Agora vocês vão ter que vir aqui descomplicar esse negócio, viu? É, o pessoal vamos marcar curioso. Uma data, porque o pessoal vai pedir depois, hein? Pois é. Luigi, muito obrigado, viu? Valeu, pai. Gente, não sai daí, não. A gente vai encerrar o quadro com ele. E daqui a pouquinho tem mais artistas para vocês aqui no Espaço da Fama. Segura, porque o sucesso é com ele, Luigi Santo. Bora! Hoje é sexta-feira, eu vou sair, pegar a melhor roupa e me vestir. Hoje tem bailão e tem rodeio, tem festa de peão, eu tô no meio. Tem mulher bonita sem igual, tem chope, tem cerveja, eu passo mal. Moda sertaneja pra se ouvir. Não vou ficar em casa, eu vou sair. Se tem rodeio, se tem bailão, a festa é boa, vai ter mulher de montão. E nesta festa não tem igual. Você vai vir, você vai ver como é legal. Oh, se tem rodeio, se tem bailão, a festa é boa, vai ter mulher de montão. E nesta festa não tem igual. Você vai vir, você vai ver como é legal. Hoje é sexta-feira, eu vou sair, pegar a melhor roupa e me vestir. Hoje tem bailão e tem rodeio, tem festa de peão, eu tô no meio. Tem mulher bonita sem igual, tem chope, tem cerveja, eu passo mal. Moda sertaneja pra se ouvir. Vou ficar em casa, eu vou sair. Se tem rodeio, se tem bailão, a festa é boa, vai ter mulher de montão. E nessa festa não tem igual. Você vai vir, você vai ver como é legal. Se tem rodeio, bailão, a festa é boa, vai ter mulher de montão. E nessa festa não tem igual. Você vai vir, você vai ver como é legal. Comercial Pires, satisfação e bom preço, tudo em materiais elétrico e construção. Confira: forro PVC 8mm R$12,99, tinta latex 18 litros R$129,99. Comercial Pires, tudo em materiais elétricos, construção, hidráulica e ferramentas. Grandes marcas e grandes descontos. Avenida Florianópolis 289, Jardim São João, em Guarulhos. Ligue agora: 011-2466-7755. Comercial Pires. Oi, gente. Olha, estou de volta, viu? Programa Espaço da Fama por aqui na Guarufama TV, junto com a TV Guarulhos, canal 3 da NET. E olha, gente, Guarufama TV
com parceria GTC Show Produções Artísticas. Isso mesmo, essa parceria que deu certo agora nesse ano de 2017. Temos também a nossa Rádio Live FM, você pode estar acessando aí, viu? www.radiolivefm.com.br. Não se esqueça, só sucesso rolando para vocês. E eu não vou falar muito não, viu? Vou trazer a próxima atração para vocês, diretamente de Indaial, Santa Catarina, com vocês, o Wellington Paris. Segura que é sucesso! Firmes, não importa a situação. Vocês que me apoiaram tanto, me deram primeiro violão. Presto esta homenagem. Diretamente de Indaial, Santa Catarina. Tudo bem com você? Tudo. Olha que legal, viu? Um prazer enorme receber você aqui para falar um pouquinho da sua carreira e do seu sucesso. Sim. Vamos sentar um pouquinho para a gente conversar? Vamos. Então, bora lá. Vamos ajeitar aqui o trem aqui. Deixa eu levar o pedestal para você cantar um pouquinho para a gente ao vivo também, né? Oi, gente. Quero mandar um super abraço para o pessoal que está aí na... Pode pôr aqui, se você quiser. Pessoal que está aí na live, muito obrigado, viu? Obrigadão mesmo pelo carinho de todos vocês. E aqui é assim, a gente faz um pouquinho tudo ao vivo aqui para vocês. Eita, coisa boa, viu? Fala para mim, Wellington, quanto tempo você já está cantando? Como você resolveu cantar? Fala um pouquinho para a gente da sua história. É assim, boa tarde a você, né? Boa tarde. Eu comecei a cantar com 9 anos de idade. Ai, meu Deus. Hoje eu tô com 12 anos, então tô 3 anos na carreira.
Eu comecei a cantar, na verdade, cantar mesmo, eu não comecei a cantar aos 4 anos, 3 anos. Só fazia barulho. Na verdade, eu sou filho adotivo, né? Legal. Eu morava antes com meus pais biológicos na cidade vizinha, onde eu moro, em Santa Catarina, Blumenau, lá. A minha mãe comprou uma gaita, eu comecei a tocar, mas eu ia na casa do meu padrinho tocar, eu gostava muito, que o meu padrinho hoje é pai agora. E eu sempre gostei de música, ele botou na aula de voz, violão e gaita, mas ele queria botar primeiro na aula de escola para eu saber ler, ver, né? Interpretar depois a música. Então, ele me botou na aula de voz, de escola primeiro, depois me botou na aula de voz, de violão. E gaita, eu tô agora, o quê? 1 ano e 3 meses, mais ou menos. Não tô aquilo tudo, mas já tô aprendendo. Ai, que legal, hein? Nossa, sua história é bem interessante. É bom a gente contar para todo mundo, né? É. Bom, toca um pouquinho pra gente aí. Toca um batidão aí pra gente aí. Beleza. Vamos lá. Gente, agora vamos tocar aqui com o Wellington Paris. Gente, ele veio diretamente de Indaial, viajou aí a noite todinha. Sim. Né? E acabou de chegar aqui diretamente pro nosso programa, para mostrar seu talento. Então, vamos lá mostrar pro pessoal? Sim. Vou cantar um pedacinho, então, do Pagode em Brasília. Vamos lá, então. Olha, sucesso, hein, gente? Quem tem mulher que namora, quem tem burro e pacador, quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora, e o burro empacador, eu corto ele da espora. É a mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. Olha só, tá aí. Vixe, bom demais, viu? Vamos mandar um abraço pro pessoal que tá aí curtindo a gente? Sim. Olha, o Caio Miguel, o Xavier, Luma Fontes, beijo para você, viu, menina? Muito obrigada por estar sempre acompanhando o nosso trabalho. O Pedro de Rossi, beijo para você, menina. Ele, sabe onde ele tá? Onde? Ele tá lá na Suíça. Nossa. Tá longe, né? Mais longinho que da minha cidade até aqui. Olha, bem longinho. Olha, beijo para você, viu, menino? E muito obrigado. A Maria Volpe, Giovanni, Celso Ângelo também curtindo, Renato Quirino. O Emerson Carlos, Edson Moral. Eita, nós, tem bastante gente aí curtindo, hein? Quero agradecer, então, todo o pessoal aí que tá sempre com a gente, né? Oh, bom demais. E vamos agradecer também, né? Vamos aproveitar aqui que a gente tá nos agradecimentos. Vamos agradecer aos patrocinadores que trouxe, né? Que patrocinou sua vinda para cá hoje. Que ajudou a viagem, né? Então fala aí pra gente quem ele é. Então, esses patrocinadores são tudo da minha cidade, Indaial. Então, o Ayrton Automóveis patrocinou também a viagem. O Pereira Júnior. O Ayrton e o Pereira Júnior patrocinaram no segundo CD também. Olha que legal, hein? E patrocinou na viagem. E a Onda Federal também patrocinou. Hein? Olha só. Falando em CD, gente, eu gosto sempre de estar vindo aqui mostrar o CD para vocês. Olha só que legal, hein? Wellington Paris. Pais adotivos. Olha que legal. O pessoal que está aí na live, muito obrigado, viu, pelo carinho. E continua aí, viu? Porque a gente tem muita coisa boa aqui hoje nesse programa. Vamos cantar mais uma música ao vivo aí? O que você tem aí para mostrar para a gente? Bora lá. Vamos cantar, então, o Telefone Mudo. Opa, Telefone Mudo. Esse é bom demais, hein? Simbora, menino, que é sucesso. Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligues mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfaz.
cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone morto não pode chamar. Olha, muito lindo, hein? Parabéns. Obrigada. Olha, o pessoal tá mandando parabéns pra você aqui. A Maria Volpe falou, lindo, amo demais essa música. E a Alessandra Tavares também falou, nossa, que gracinha. Mandar um abraço então pra elas. Isso, beijão pra vocês. Muito obrigada por estar aí compartilhando e interagindo com a gente, viu? E vamos para um rápido intervalo e a gente volta já, viu? Comercial, mas a gente tem mais um pouquinho pra vocês de Wellington Paris. Segura! Comercial Pires, satisfação e bom preço, tudo em materiais elétrico e construção. Confira, forro PVC 8mm R$12,99, tinta latex 18 litros R$129,99. Comercial Pires, tudo em materiais elétricos, construção, hidráulica e ferramentas. Grandes marcas e grandes descontos. Avenida Florianópolis 289, Jardim São João, em Guarulhos. Ligue agora 011-2466-7755. Comercial Pires. É isso aí, gente. Olha, estamos de volta aqui com o programa Espaço da Fama, esse programa maravilhoso que está aí. Olha só, recorde de audiência, viu? Quero lembrar vocês que o nosso programa também retransmite lá na programa, lá na TV Guarulhos, aliás, né, viu? Canal 3 da NET, é TV a cabo, viu, gente? Canal 3 da NET, toda segunda-feira das 11h30 ao meio-dia 30. E vamos continuando aqui com ele, esse sucessão de Santa Catarina, o Wellington Paris. Canta pra gente? Com certeza. Vou cantar minha música que tá no segundo CD. Qual o nome dela? Na Hora da Partida. Então simbora. Simbora que é sucesso. Minha viola querida, voltei admirando o ar.
essa que é linda, hein? Como é que chama mesmo? Na Hora da Partida. Na Hora da Partida. É composição sua? Isso mesmo. É? Nossa, sim, que legal. E você estava inspirado, hein, para fazer essa música? Agora vamos falar um pouquinho aí. Vamos pedir pro pessoal aí, gente. Olha, o Wellington Paris veio diretamente de Indaial, Santa Catarina, viu? Esse sucesso maravilhoso. E ele que está à procura aí de um investidor para a carreira dele, não é isso? Isso mesmo. Quem quiser ajudar aí, quem conhece o empresário, quem é empresário também, é só entrar em contato com o telefone 991-410005. Ou área 47, né? Ou 3333-5676 aí. Pra entrar em contato com a gente, quem é empresário, quem conhece aí, pra dar uma forcinha e investir. É isso aí, gente. Olha só, o menino é bom demais. Quantos aninhos você tem? 12. 12 aninhos aí, ó, tem o tempo todo pra frente ainda, né? E já tá fazendo todo esse sucesso. Então, você que tá aí, você que é empreendedor, você que é empresário, então, olha só, a nova música sertaneja. Você gosta de sertanejo, é? Sim. É, você toca outro ritmo também? Eu toco também. É, o que que você toca? Sertanejo universitário também toco. Então, manda aí um pedacinho de alguma música pra gente. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. Eu sei sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Porque quanto menos se espera, a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça teus pais quanto estão aqui. Que a vida é trem bala, parceiro, e a gente é só passageiro, precisa partir. Ó, é bom demais, viu? Brigadão mesmo. Quero mandar um super abraço ao meu amigo Alexandre Abdou. É, beijo pra tu, viu, menino? TV Série Cine aí também, colocando o programa Espaço da Fama na sua playlist. É só você acessar lá, TV Série Cine. É mais um parceiro aí da Claro Fama TV, viu? Olha que legal. Deixa o telefone de contato para show, pessoal que quiser contratar seu show. Sim, então vou falar novamente, é a área 47-991-410005 ou também a área 47-3333-5676 para entrar em contato com a gente aí, para contratar shows. Nós fizemos separar quem quiser contratar em bar, nós levamos um gaiteiro ainda e quem quiser contratar com a banda... também é outro valor. Então, quem quiser tabelado, quem quiser contratar com a banda, daí é outro preço já. Olha que legal, viu? Então, pode ir só o gaiteiro ou também pode ir a banda, é isso? É. Olha que bacana, hein? Então, gente, olha, vamos ligar aí, viu? E vamos contratar esse show maravilhoso. Olha, quero agradecer, viu, você estar aqui hoje, agradecer o seu pai também por estar aí. Olha, parabéns pelo pai que você tem, viu? Obrigada. Deus abençoe, continue sempre assim, porque esse menino vai longe, viu? É tudo que hoje a gente planta, amanhã a gente colhe. É verdade. Então, hoje pode estar difícil, mas tenha certeza que com muito carinho você vai conseguir, viu? Obrigada. Tá bom? Pode falar. Então... eu vou fazer uns agradecimentos, então. Sim, por favor. Quero agradecer primeiramente a Deus, né, por ter feito essa viagem aqui, bem, né, sem acidente, sem nada, por ter cantado pela primeira vez aqui no seu palco. Também quero agradecer os patrocinadores também, que patrocinaram essa viagem. Em segundo lugar, minha família, né, que sempre está presente, principalmente meus pais, que sempre estão me apoiando na minha carreira artística. Também quero pedir assim, os fã-clubes, que também eles ajudam a divulgar, compartilhar, curtir na página. Legal. Então, quem não compartilhou ainda, pode ir lá escrever o Wellington Paris. Só curtir e compartilhar, marcar seus amigos. E também nós fizemos uma live também na internet. Então, já quem tá na live agora, tem a live também meu, que é toda terça e sexta.
Na terça, nós trocamos, porque nós, eu vim pra cá, né? Certo. Daí não deu pra fazer a live hoje, mas é sempre às 7h30, 8 horas. Ah, que legal. Terça e sexta. E tem prêmios também. Olha, tem copo bacana. Meu, tem várias coisas. CD. Então, nós sorteamos terça-feira. Olha, que bacana, hein, gente? Então, vamos curtir a live dele toda terça-feira e... E sexta. E sexta. Sempre às 19h30? É. Ou às 8 horas da noite, né? Olha só, então entre 17h30 e 20 horas, ele está entrando aí na sua live terça e sexta, é isso? É. Olha, obrigado, viu? E vamos encerrar, qual é a última que você vai cantar? Então eu vou cantar uma música religiosa que está no meu segundo CD. Todo CD eu sempre quis fazer uma música religiosa, no primeiro também tive. Agora no segundo eu vou cantar Noites Traiçoeiras. Nossa, que lindo. Olha só, muito obrigado, viu? E volte sempre aí quando você quiser aparecer. Quero agradecer a você também. As portas estão abertas. Quero agradecer a você que convidou a gente aí para estar aqui hoje. Oh, eu é que agradeço o carinho de vocês aí. Tenho sempre conversado com seu pai no WhatsApp. Parabéns, viu? E olha só, gente. Vamos ficar com mais um pouquinho aqui de Wellington Paris. Daqui a pouco eu volto com vocês, porque tem bastante gente ainda para se apresentar. Tem Mônica Mendes e daqui a pouquinho também tem Vera Bianca e Guaru. Para vocês aqui na Guarufama TV, Espaço da Fama. Simbora? Eu vou deixar você cantando aí. Vamos fazer o seguinte, vamos encerrar aqui. Vamos arrumar aqui o pedestal aqui para você. Vamos lá. Aí você faz aqui, já faz certinho, já faz em pé, né? Claro. E eu vou para ali tomar uma água. E volto daqui a pouquinho, viu, gente? Continue aí com o Wellington Paris. Tá. Deu lá. Certinho? Então, simbora. Espaço da Fama, hein? Volto já. Deus está aqui neste momento, sua presença é real.
Comercial Pires, satisfação e bom preço, tudo em materiais elétrico e construção. Confira, forro PVC 8mm, R$12,99, tinta latex 18 litros, R$129,99. Comercial Pires, tudo em materiais elétricos, construção, hidráulica e ferramentas. Grandes marcas e grandes descontos. Avenida Florianópolis 289, Jardim São João, em Guarulhos. Ligue agora, 011-2466-7755. Comercial Pires. É isso aí, gente. Olha só, estamos voltando aqui com o programa Espaço da Fama, esse programa maravilhoso. E eu estou feliz da vida por você estar aí curtindo, compartilhando, viu? E fica ligadinho na nossa live. Toda vez que tem gravação, tem live aí para vocês, nosso Face. Agradecendo também a parceria maravilhosa agora 2017 com a GTC Show Produções Artísticas, também com a TV Guarulhos, canal 3 da NET, viu? Nosso programa sempre passa lá, segunda-feira das 11h30 ao meio-dia e 30. Quero mandar um super abraço também, Alexandre Abidon, ele que está aí ligadinho com a gente, colocando sempre o nosso programa na sua playlist. É só você ir lá, se inscrever no canal, né? E também assistir pela playlist deles, no TV Série Cine. Não se esqueça, viu? E vamos continuando, porque aqui o programa de Espaço da Fama não para. É só famoso para vocês. Diretamente de Guarulhos, fazendo sucesso estrondoso, ela, Mônica Mendes. Segura que é sucesso. Desce tequila, estourando champanhe, que a galera agita. Desce tequila, DJ aumenta o tom, que a galera Tudo bem com você? Tudo prazer bom? Enorme, acho, viu? Prazer é todo meu, obrigada. Bora pelo convite. Bora sentar para nós prosear um pouquinho? Bora sentar um pouquinho. Pessoal aí da live, uma boa tarde. Um pessoal aí da TV também, boa tarde. O pessoal da live tá aí curtindo bastante, muito obrigado, viu? E vamos compartilhar, vamos mandar coraçãozinho, joinha, que nós gostem. É bom. Um pouquinho para mim de Mônica Mendes. Bom, eu comecei minha carreira faz 4 anos musicalmente. Antigamente eu já fui apresentadora e fui modelo e também dançarina.
Olha, que bacana, hein? É mil e uma utilidades. Sim. É só chamar que estamos prontos. É, que bacana. É, esse seu ritmo, ele é o quê? Ele é um pop dance? É um sertanejo universitário? Esse sertanejo, ele é universitário. É uma mistura de zunk com um pouquinho de vaneira, né? É um popnejo, vai. É, deu essa mistura para Desce Tequila, mas eu também canto a rocha. Eu vou vir com um novo trabalho que vai ser um sertanejo romântico, eu canto sofrência. Olha, que legal. Tamo aí. Bacana, um pouquinho de tudo. Sim. E fala para mim, tem influência já da música para você cantar ou não? Porque gosta mesmo. Influência, eu canto desde pequenininha, né? O pessoal falava que eu era afinada. Aí comecei a fazer shows com as bandas dançando, aí o pessoal me ouvia cantando lá no fundo, né, ensaiando com a banda, via lameando, falava que eu tinha dom, né? Ai, que legal. E como apresentadora você trabalhou aonde? Pode falar aqui, eu, viu? Porque trabalhei na TV aberta. É? TV aberta de São Paulo? Isso, no canal Nova da Net. Que legal. E como era o seu programa? Meu programa era musical, igual o seu, revelava novos talentos. E eu fiquei quase um ano lá na TV aberta. Ai, que bacana. Chamava Show na TV, o meu programa que eu apresentei. Teve outros apresentadores depois que eu saí, mas eu fui a pioneira do programa. Olha, que legal. Atualmente você mora em Guarulhos? Eu sempre morei em Guarulhos. Sempre moro em Guarulhos. É de Guarulhos? Natural de Guarulhos também? Não. Nasci em São Paulo. E eu vim para cá, eu tinha uns 10 anos de idade. Já faz um tempinho já, né? Ah, tempinho. Então vamos fazer o seguinte? Já a gente conversa mais um pouquinho, porque ela vai cantar aqui para vocês, viu? É, você que está aí na live. Deixa eu mandar um super abraço aqui pro pessoal que está na live curtindo aqui. Um beijo. Deixa eu ver quem é que está aqui. Eli Silvestre, beijo. Anselmo Mantoani, Evander Martins, Toninho do Mercadinho. Oh, Toninho do Mercadinho, gostei, viu? Rimou. Adilson, beijo pra você. E Oliver Brito, daqui a pouquinho eu mando mais alô aí pro pessoal. Porque agora nós vamos curtir Mônica Mendes, viu? Vamos cantar? Bora. Ó, gente, é assim, viu? Espaço da Fama? É lógico, os famosos. Ó aqui, ó, quem vai cantar? Eu. Segura. Tamo igualzinho a roupa, só inverteu, hein, Tati? É, pois é, você vê? Bora lá de moda, pessoal aí de casa, bora dançar, curtir. Simbora, que é assim, ó. Vai dar B.O., o nosso lance, vai dar B.O., nosso romance, vai dar B.O., eu sei que vai, você indo na frente, eu indo logo, logo atrás. Chegou na balada todo lindo, fiquei louca por você. Me encantou com o seu jeito de menino, mas tinha algo que eu não queria ver. Parecia estar só, mas não estava. Tinha companhia de alguém, mas ao seu lado você viajava e parecia não sentir bem. Aí o nosso olhar se cruzou, chama, meu coração incendiou. Vai dar B.O., o nosso lance. Vai dar B.O., nosso romance. Vai dar B.O., eu sei que vai, você indo na frente, eu indo logo, logo atrás. Vai dar B.O., o nosso lance. Vai dar B.O., nosso romance.
Eita! Vai dar B.O., é? Deu, muito B.O. já. Inclusive, essa música foi até engraçada, viu, Tati? A primeira vez que ela cantou para uma multidão foi no velório. Eita, então... E deu B.O. então, hein? Deu, menina. O celular do rapaz, um amigo meu, saiu. Era foi a minha primeira moda que eu gravei, foi essa. Aí ele falou, ai, legal, legal. Aí ele saiu, foi para um velório, chegou lá, o celular dele começou a gritar. A música vai dar B.O. E o pessoal junto essa música. E no celular dele, o celular travou, menina. Todo mundo olhando para ele. Olha só. Então, aproveitando que você já está me falando, né? Me fala aí, nos shows que você tem feito, já aconteceu alguma coisa assim que marcou? Bem engraçada? Essa já foi engraçada, hein? Olha, engraçada aconteceu no meu programa. Conta pra nós. Menina, você não sabe. Eu sempre levo. Eu tô de short hoje, mas aquele dia eu esqueci o short pra gravar. Eita. Eu não levei outra calcinha. A calcinha arrebentou, menina. Meu Deus, aí é no B.O. meio da gravação, aí e eu segurando, fingindo que tava tudo bem, tava tudo certo. E não tá nada bem, menina. Eu tive que fazer um nó. Bem, mas machucava aquele nó e entrou lá dentro. Menina, doía, viu, trem? Foi um mico, um dos micos que eu já paguei. Foi olha esse. Só. Vamos aproveitar e mandar aqui um alô pro pessoal que tá aí assistindo. Paloma, obrigado, viu? Paloma Bianca aí tá assistindo. Beijo para tu, viu? Dick Sodré, Wagner Gonçalves. Menino, olha, beijo para você, viu? Deixa eu abração falar. Pessoal aí, Isabel, né? Da loja... WG História, eu acho que é isso, né? Bom, espero ter acertado. Legal. Deixa eu falar pra galera aí que tá assistindo na live, é só me seguir nas redes sociais, Mônica com K Mendes. Segue eu aí, começa a conhecer mais o meu trabalho e aproveitando, mandar um beijo, né? Porque se não Sim. fosse ele, eu não estaria aqui, o Jaime Solução. Isso, Jaime. Beijo pra obrigada, JS. Hein, pelo carinho. Soluções. Olha que assistindo também a gente aqui, ó, o Oswaldo Araújo, ele que é pai daqueles meninos maravilhosos aí, viu? É Vitor e Vinícius. Traz os meninos aqui para cantar no programa, viu? Tô convidando. Ed Jambeiro, menino, obrigado pela audiência aí, ó. A Paloma tá mandando um abraço, pedindo para mandar um abraço pro Silvano Santana. Silvano Santana. Um beijo, Silvano, um abraço. Me segue aí também na rede social. E também tem o Instagram, @cantora_Mônica com K. Me seguem aí que vocês vão ver todas as novidades. Vai ter moda nova chamada Dependência Química, que vai ser uma música bem romântica, bem bacana. Vai ser diferente desse trabalho que eu já gravei, tá? E vai vir você aqui, né? Com certeza. Ah, então tá jóia. Tá vendo, né, gente? Vai vir em primeira mão aqui, então fica acompanhando. Olha, se eu for ficar mandando abraço aqui para quem está na live, eu vou ficar passar o programa todinho mandando abraço. Isso. Mas deixa eu aproveitar aqui o Felipe Lima e a dupla Sadi Santori. Meninos, beijo, viu? Sucesso saudade aí. Dos seis. Parece aqui também, viu? E fala um pouquinho para mim aí, como que está a sua agenda de show? Conta para gente, deixa o telefone de contato. O telefone de contato para show é o prefixo 11-985-96-589. Por enquanto, eu ainda estou sendo cantora independente. Você aí que tem uma produtora, uma agência, precisando de um cast de uma cantora para entrar aí na sua agência, entre em contato comigo, que eu sou independente. Quem quiser também pedir as músicas, ouviu aí na rede social ou até assistir o programa na TV, quiser pedir a música, eu envio via WhatsApp para todo mundo. Tá? Sempre que possível, eu estou sempre atendendo todo mundo. Pode mandar pelo telefone 11-985-96-589. Olha, quem não conseguiu aí anotar, tá na tela, hein? Corre lá, pega o papel e caneta. Outra coisa que eu lembrei de mico que aconteceu no show. Olha, então vamos lá. Menina, levei um tropeção. O pessoal gosta, viu, dessa parte aí. Não, eu cheguei atrasada, o pessoal sobe só pra cantar e tal. Eu cheguei atrasada, menina, você não sabe, levei um tropeção e o meu sapato... Você acredita que eu perdi o salto do sapato? E já estava entrando. Já. Tava. E aí eu perguntei, eu perdi meu salto. Não, tem que ir logo, vai. E eu lá cantando e tal. E procurava meu salto no escuro, não achava.
Aí o segurança achou no meio da multidão que para entrar a gente teve que entrar pela entrada principal mesmo, que o camarim era do outro lado. O segurança veio e me entregou o saldo. Eu falei, obrigada. Eu acho que essa de saldo bate o recorde aqui, viu? Principalmente não, né? Só os cantores, porque os cantores usando salto aí ia ser demais. É, ia ser pequenininho, né? É, salto pequenininho. Então, mas tem cada história aqui, viu? Teve eu não lembro quem foi que falou, né? Que foi dançar e aí o sapato... A Cíntia Rubi. Falou que foi fazer um passo lá, quando ela fez tchum, foi embora. O sapato voou. Ah, eu também já cheguei um dia antes na cidade achando que eu estava atrasada para o show no interior de São Paulo. Tá muito engraçado, eu achando que eu estava atrasada. E chegou um dia antes? Cheguei um dia antes. Bom então, que eu fiquei no hotel 5 estrelas, curti, me diverti. Foi bacana. Valeu a pena, né, a antecipação, achando que estava atrasada. Mas antes, chegar cedo do que tarde, né? Oh, com certeza. Olha, vamos deixar os agradecimentos, pessoal? Bom, eu gostaria de agradecer ao meu irmão, que me ajuda às vezes na produção, o Johnny. O pessoal da Go, entretenimento, artista, produção artística, os meninos, que talvez também a gente vai entrar numa parceria bacana, o Henrique e os outros meninos, que eu não estou me recordando agora o nome. A Dandara, a compositora Dandara Rosa e o Dado Lima, que vai ser a música Dependência Química, que me cedeu a música. Em breve, viu? Vai estar lançando aí para a galera. Espero que a galera curta. Vai vir uma pegada mais romântica. Legal. Né? O romantismo nunca sai de moda, né? Não, não sai mesmo, não. Né? Então, vai vir uma outra roupagem. E agradecer a todos os meus fãs, as pessoas que me seguem nas redes sociais. Obrigada a você, a toda a sua produção, que me trataram super bem aqui no seu programa. Quem quiser vir aqui divulgar seu talento, pode vir, que é sempre bem recebido, bem-vindo. Tá? Bem-vindo. Obrigada. E que Deus abençoe todo mundo. Obrigada a todo mundo de casa. Que curtiu o meu trabalho, me segue aí nas redes sociais. Vai aparecer aí Mônica Mendes. É só ir lá, me seguir na minha fanpage. Me segue também no meu Face, no meu Instagram, em tudo. E vai estar sempre ligadinho. Se Deus quiser, também vou voltar em breve para a TV. Oh, com certeza. Quem sabe aqui, né? Oh, com certeza. As portas estão abertas aqui, Guarufama TV, trazendo super talentos para você. Ó, oh, rimou, hein? Eita. Meu Deus. E nós gente, tá igualzinho. Ó. É, tá igualzinho aqui, ó. Só trocou as posições. Isso aqui. Isso é que não combinamos, se tivesse combinado. Oh, essa semana também eu combinei com... Foi essa semana? Com o Leno, né? É, com o Leno. Eu tava de bota, né? Branca e calça preta, e ele ao contrário. De calça de branca, branco. Não, tava só de calça branca e sapato preto. Ah, mas se ele viesse todo de branco, ia falar que ele saiu do hospital, né? Né? É, isso mesmo. Ou ano novo saiu do hospital. Médico, enfermeiro, brincadeira. É. Gente. Não, mas tem que descontrair. Olha, Mônica, muito obrigado pelo carinho, eu viu? Que agradeço. As portas estão abertas, volte sempre. E que Deus te dê muita saúde. Amém, e nós muito todos. Mais sucesso que você já tem, viu? Tá. Vamos encerrar com qual bora. Agora? Pede implora sofrência, bora. Eita, bora de sofrência, gente. Mas essa não música sai. Aconteceu. Olha. Comigo, hein? É. Igual a Nayara Azevedo. Gente, deixa eu só falar para vocês. Não sai daí, não. Você que tá aí na live, olha só. Fique continue, porque a gente tem Mônica Mendes. Eu vou pro comercial e volto com Vera Bianca e Guaru, diretamente de Guarulhos, viu? Beijo para vocês. Beijinho. Sucesso. Beijo, obrigada. Simbora. Bora lá, gente. Olha o quanto eu sofri, o quanto eu chorei, você nunca deu valor.